proposta de fazer uma animação, a gente sabia que nós não íamos fazer uma animação só para entregar para a matéria, né? A gente sabia que o nosso projeto ia ser mais a longo prazo, feito por etapas, porque a gente queria construir mesmo uma história, uma concepção de personagens e tudo mais. Não, então, aí a gente teve a ideia de pelo trabalho acadêmico, fazer um curta. E aí a gente começou a pensar o que a gente poderia elaborar, o que a gente poderia fazer. Aí o Gabriel veio com a ideia, poxa, gente, queria que a gente fizesse algo sobre aquecimento global, algo que despertasse interesse das pessoas. Eu já tinha uma ideia na minha cabeça de não fazer uma animação de comédia, aquela coisa bem estilo animação 2D mesmo, com coisas muito coloridas. Essa não era bem a minha intenção. Eu já tinha a intenção de fazer algo que fosse o branco fosse predominante, tivesse muitas coisas embaçadas. Só que eu não tinha ideia de história para isso. Aí eu comecei a pensar em jornada de alguma coisa. Eu não tinha ideia de jornada de que eu poderia fazer, que já existe tanto filme de animação de jornada. Aí, com tanta informação de aquecimento global, veio logo a ideia na minha cabeça. Se a gente fizesse uma animação que, apesar de ser tão óbvia, eu ainda não vi nenhuma animação que mostrasse a jornada dos ursos polares em meio ao aquecimento global. Aí eu liguei o que eu queria do branco, do embaçamento, e vi que tinha tudo a ver. E no outro dia ele veio com uma ideia, olha, já tem tudo bolado, vamos fazer sobre ursos polares, calota polar, derretimento, pá, esse tipo de coisa. Só que no começo a ideia era muito primitiva ainda, porque eu não fazia ideia direito sobre a vida dos ursos, se eles viviam em bando ou se era cada um por si, não tinha ideia de nada disso. E aí a gente começou a pesquisar na internet, e aí pegamos documentário, todo mundo assistiu documentário para poder estar todo mundo junto ajudando a desenvolver o roteiro e chegar ao resultado final. E como os ursos, a gente descobriu que vivia cada um por si, seria muito ruim fazer uma história assim. O Bruno deu a ideia de fazer que os ursos hibernaram, quando acordaram eles estavam ilhados em um bloco de gelo, e através disso todo mundo começou a viver em bando. E aí que a ideia, essa história, pode realmente seguir em frente. A primeira coisa que eu pensei foi, eu vou escolher um grupo diferente. E eu me lembrei dos trabalhos que o Gabriel estava realizando, assim, eu pensei, pô, ele mexe com motion graphic, deixa eu me aproximar um pouquinho mais dele para ver se eu aprendo junto, né? Aí cheguei lá pro Gabriel, quero participar do teu grupo. Aí, depois eu vou falar sobre o que é. Não, beleza, mas de qualquer forma eu quero participar. Aí fui, no outro dia, sentei com ele e ele me mostrou o projeto, né? Aí mostrou todo o roteiro da Terra Branca, um drama. Eu olhei, caraca, que incrível, cara. Como é que vocês vão conseguir fazer isso? A primeira parte foi montar o roteiro, depois começar a analisar até que ponto a gente consegue botar o roteiro sincronizado com o que a gente vai conseguir fazer, o que é possível. E a gente começou a cogitar as possibilidades técnicas, como seria a animação. Então, quando a gente pensou em fazer algo em relação ao meio ambiente, nós sabíamos que faria sobre os ursos polares, a gente começou uma pesquisa mais profunda dentro da história. A gente começou a procurar sobre a linguagem dos esquimós. Na época a gente sabia o nome da linguagem dos esquimós, procuramos em livros. Chegamos a alguns nomes que eles mesmos usam, como Nanook, que é o protagonista, Atka, que é uma personagem principal também, Canux, que seria o filhote, e o Nangan Quebec, que também é um nome próprio da linguagem deles. Nós procuramos sempre inserir isso dentro do roteiro. É, além dos nomes dos personagens, a gente também inseriu algumas gírias. Pegamos algumas palavras aleatórias dessas histórias e inserimos como gírias. Parcas! Então você quer que nademos sabe-se lá até quando, para chegarmos a uma terra que sabe-se lá existe? No começo, simplesmente era a história na cabeça. Eu não fazia ideia de como ia chegar a esse resultado, porque tinha gente... Eu não sou muito de desenhar, o Bruno que é. Então ele que ficava quebrando a cabeça para tentar chegar ao resultado que estava na minha cabeça. A primeira ideia que surgiu foi uma coisa mais rabiscada, de traço, porque a gente inicialmente ia fazer um flash. E
fazer uma animação no Flash já é complexo. A gente só tinha um ilustrador, o Bruno, né? Nós, do grupo, todo mundo ilustrou também, mas quem fez o character design dos personagens, os rascunhos, tudo mais, foi o Bruno. Então, na mão de um só, assim, principal, era complicado fazer uma coisa muito grande e tal, mas a gente conseguiu um resultado muito legal, isso que surpreendeu todos nós, né? A gente partiu de uma ideia primeiro de rabiscos, de uma animação que é um constante movimento, sabe? Mas depois a gente viu que se a gente não usasse o Flash, talvez a gente poderia dar um pouquinho mais de vida com After Effects. Bom, quanto ao elaborar os ursos, os personagens, tive que pegar diversas referências, não sabia desenhar urso, né? Daí a gente começou, foi fazendo as primeiras experiências, era bem tosco as primeiras e tal, e a gente foi modelando, eu fui aperfeiçoando, lapidando, e até a gente conseguir chegar no formato final, ilustrado, traço, né? E depois eu parti para a parte da paleta mesmo, das cores, como é ser os ursos, como é que essas personagens, quais cores iam ser, ia variar de acordo com personagens, alguns traços característicos de cada um. O maior desafio foi a Terra Branca, é no meio da neve, né? Como a gente vai definir as cores, né? É tudo branco? Mas não é tudo branco, a gente descobriu que os esquimós, por exemplo, tem 32 definições para branco. Aí tipo, pô, a gente tem que pelo menos, a gente consegue umas 6, né, para poder desenhar o filme. E aí o Bruno começou a trabalhar em cima das cores, em cima do desenho. O roteiro a gente foi elaborando aos poucos. O Gabriel veio com a ideia base e a gente também foi melhorando, e adequando e vendo ele falando, e a gente vendo como é que é sequenciamento de câmeras. E eu tinha que ver como é que ia fazer os vetores mesmo em cima dos planos, que alguns eram meio complicados, iam ser difícil de fazer, seguindo estritamente o roteiro. E, felizmente, foi inevitável a gente ter de fazer algumas adaptações no roteiro, nos próprios vetores mesmo. Depois que a gente começou a animar algumas coisas, viu que teve que fazer outras modificações. Foi estressante, era briga, a gente mexia alguma coisa, o pessoal reclamava, que quando eles começavam a animar, eu fazia algumas modificações nas artes. E, pô, você mudou, não pode, que não sei o quê, agora vai ter que fazer tudo de novo. Mãe, a gente vai ficar aqui pra sempre? Não, o gelo não fica parado. Uma hora, ele vai chegar em algum lugar com terra firme. Não, mãe, eu tô falando sobre a vida. O Caiux disse que a mãe dele disse que se as coisas continuarem do jeito que estão, a gente não vai durar muito tempo, não. Ela disse isso? Como a gente sabia que esse é um projeto a longo prazo, né? A gente sabia que ia precisar de um cronograma, de uma organização para poder levar isso adiante. Senão a gente ia trabalhar durante uma semana, não ia acontecer nada. A gente sempre tinha que ver o resultado para poder motivar a gente, né? Ainda mais porque a gente começou com roteiro, concepção, depois partiu para ilustração. E isso ia precisar ser animado. A gente precisava que o ilustrador visse que o trabalho dele estava ganhando vida pelo animador, né? Então a gente teve que fazer mesmo um cronograma que pudesse sempre motivar a gente. Até que no meio do projeto a gente se parava com várias situações, tipo como a gente ia fazer tal cena mais complexa, a gente ficava empacado e tal, aí chegava a Marina e dava um jeito, não, como você faz isso, você faz isso, você faz isso, a gente montava um cronograma lá para todo mundo. E a gente conseguia ver, não, a gente tem que fazer isso, não é tão complexo como a gente pensava. Ele disse que se as coisas continuarem do jeito que estão, a gente não vai durar muito tempo, não. Você. Acredita em mim? Não, Nanook, não! Essa vivência de fazer dublagem pra mim foi nova. Acho que pra todo mundo foi bem legal, né? Porque a gente acabou tendo bons resultados. É que eu ia ficar parado? Não, o gelo não fica parado. Não, foi.
eu comecei a trabalhar, tentar descobrir como é que a gente pode animar. Aí eu descobri que foi uma ferramenta do After Effects muito legal, que a gente animava em tempo real. Digamos que seja a técnica da deformação. O Bruno ilustrava os ursos e a gente ia lá e deformava para poder fazer com que ele ficasse animado. E aí foram pontos ligados pelo corpo dos ursos todos, em que a gente mexia cada ponto para dar as expressões, mexia a boca, mexia os braços quando eles falavam. Para fazer o lip sync, a gente precisava animar a boca. A gente usou uma ferramenta em que, conforme a gente gravava a voz primeiro, e conforme a gente fosse falando, ouvindo, a gente ia animando, realmente mexendo a boca dele, que nem uma marionete, né? E a gente conseguiu pesquisar no After Effects uma maneira de programar para quando a gente animasse pro maxilar baixar, a boca levantar. E isso foi muito legal, porque teve cenas em que o Nangan tava gritando, aí a gente fazia ele abrir a boca e aparecia os dentes embaixo, automaticamente, sem a gente ter que precisar ficar todo o trabalho de ir levantar uma frame por frame, cada posição da boca. Como na dublagem a gente filmou junto, ficava a filmagem do lado do urso, e aí quando a gente fazia as expressões dele, fazia olhando para a dublagem, né, para a pessoa que dublou, para poder passar as expressões da pessoa pro próprio urso. Quem daqui prefere morrer nadando? Uma parte, a gente estava pensando muito nos ursos e estava esquecendo, e não estava pensando nos outros elementos que ia ter no filme, como água, que teria muito, água tanto pela superfície como também debaixo da água. Foi uma parte muito difícil de fazer, que teve que correr atrás na internet, buscar tutoriais e tudo, para poder tentar encontrar uma solução de cores, de iluminação e de movimento mesmo, para parecer que estava embaixo d'água, parecer também que também dá a sensação da água se mexendo sem a gente precisar ficar movendo a água, né? E a gente conseguiu alcançar um resultado bem legal. Eu acredito que as cenas mais bonitas do filme são. Foi um filho que a gente queria ter, depois já estava quase jogando pela janela, mas depois a gente trouxe ele de volta. Depois de quase 6 meses trabalhando nele, é muito, muito bom ficar 5 minutos assistindo. Foi uma experiência muito legal para mim, descobrir assim, que é possível fazer uma animação. Para todos nós, a gente viveu, no fundo, uma vivência real do que é trabalhar em equipe dentro de um projeto. Pessoas que têm paixão mesmo, queiram descobrir esse mundo, observar e ver que é possível, se motivar a fazer uma coisa igual ou até melhor.